Preciso. Cadê? Meu Deus. Bruno Bert, eu preciso que você me ajude, Bruno Bert. Me ensine, por favor. Eu preciso ser um sarrador como você, Bruno Bert. Eu não consigo ser um sarrador como o Bruno Bert. Me ajuda, Bruno Bert. Por favor. Já sei, calma, Rafael. Respira. Eu vou ligar pro Bruno Bert. Bruno? É o Rafa, Rafa Nunes. Tu viu o meu vídeo do TikTok que eu fiz de ti? Cara, eu preciso, mano. Eu preciso muito que tu me ensine a ser um sarrador profissional. Por favor, eu faço o que tu quiser. Eu sigo todos os teus passos. Vai me ensinar? Passo 1. Ok, eu vou fazer. Ok. Passo. Tá bom. Esse vai ser difícil. Tá, não, não, eu vou fazer. Tá bom. Mas o 4. É impossível o 4? Como é que eu vou virar um sarrador assim? Bruno Bert, eu não vou te decepcionar, eu prometo. Eu vou conseguir ser um sarrador profissional. Tem que se alongar. É o treinamento básico que ele me passou, alongamentos para ser um sarrador profissional. Segundo Bruno Bert, eu preciso de um cabelo igual ao dele para poder conseguir ser um sarrador profissional, porque eu preciso de um equilíbrio. Eu preciso deixar o meu cabelo, oh meu Deus, meu cabelo de um sarrador profissional, ele tem que estar para cima. Eu já estou sentindo a sarrada flui por mim. Meu Deus, estou quase lá. Mas a minha roupa não é apropriada ainda para sarrada. Eu estou com roupa de pessoas normais. Eu preciso de uma roupa de sarrador. Eu preciso de uma roupa de sarrador. Ai, meu Deus. Uma roupa de sarrador, por favor. Roupa de sarrador. Eu achei uma roupa de sarrador. Eu vou botar essa roupa. Eu vou sarrar. Eu consigo sentir a sarrada perfeita. Eu já consigo. Eu fiz todos os passos que o Bruno Bert me falou, mano. Eu consigo sentir a sarrada fluir pelo meu corpo. Eu vou mostrar pra vocês. Eu consigo fluir. Sarra comigo. Sarra comigo. Sarra comigo. Galera, eu segui todos os passos que o Bruno Bert me passou. Eu tô vestido como um sarrador profissional. Eu botei uma camisa de time e uma bermuda pra mim conseguir sarrar. Sarra comigo. Olha só, gente. Agora eu consigo, gente. Sarra comigo. Sarra comigo. Eu consegui, Bruno Bert. Eu me tornei um sarrador. Sarra comigo.
Eu saí demais. Olha o B.O. que deu, mano. Derrubei o bagulho, velho. Caraca, moleque. A sarrada foi forte, velho. Esse vai ficar de bônus. Mais um pouco derrubava o PC, velho. Inclusive, renderizou um vídeo novo que vocês vão ver primeiro que esse. Eu tava vendo esse vídeo do Ted, revelando um novo cenário. Enfim. Ai, gente. Claramente foi uma... Meu cabelo tá uma bosta assim, mano. Claramente foi uma brincadeira, né, gente? Mas espero que vocês tenham gostado de vídeo assim, diferente. Então, sarra comigo. Sarra comigo. Eu preciso de mais aulas do Bruno Bert, mas enfim. Sarra comigo, deixa teu like. Comenta um vídeo aqui que vocês querem que eu tente fazer igual. Essa camisa tá muito coladinha dentro do meu corpo, meu Deus. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Então deixa teu like. Valeu, falou e fui. Só pra ficar de pós-crédito, gente. Ser sarrador cansa, mano, na moral. Ai, morri. Enfim, valeu, falou e agora sim, fui.